Oi, gente linda, tudo bem com vocês? Aqui tá tudo bem, graças a Deus. E agora à tarde eu quero fazer um bolo de milho. Aí eu vou mostrar pra vocês como eu faço meu bolo de milho, tá, gente? Vou fazer assim pra gente lanchar, tá bom? Então vamos lá, aí eu vou mostrar pra vocês. Então tá, gente. Olha só, aqui é o milho. Já cortei da espiga, né? E coloquei aqui nessa bacia, gente, que tô fazendo da espiga do milho mesmo, pessoal, do milho verde mesmo, tá? Tem 4 espigas aqui de milho. Vou usar 3 ovos, manteiga, leite condensado. Não vou usar açúcar, vou colocar leite condensado e leite também. E farinha de trigo, gente. São esses os ingredientes que eu vou usar no meu bolo, tá? Aí vou mostrar pra vocês. Bater tudo no liquidificador, aí a gente coloca pra assar. Então vamos lá. Então vamos lá, gente. Vou colocar os ovos, né? 3 ovos, tá? Colocar no liquidificador, gente. Todos os ingredientes a gente coloca no liquidificador. 3 ovos. Estão todos bons, gente. Aí vamos colocar 4 colheres de manteiga ou margarina, né? Aí vamos colocar o leite condensado. Uma caixinha, tá, gente? Uma caixinha de leite condensado. Aí, gente, vamos colocar agora o leite. Uma xícara de leite. Aí vamos colocar agora o milho. Vamos colocar para bater, gente. Então tá, gente, bati, né, todos os ingredientes. Aí vou colocar a farinha de trigo agora, gente. 1 xícara de farinha de trigo. Eu gosto de mexer com uma espátula. Deixa eu pegar aqui